dois até agora. Da hora que encheu, só dois é que passaram batida, tiveram sorte. Ford Ka. Qual é? Ford Ka. Erinaldo, tem vaga aí pra um Ford Ka? Tem vaga aí pra um Ford Ka? Tem sim, velho. 6251 Ford Ka vermelho, chegando aí. Vai bota ele, vem aqui. Tem vaga aí? Tem vaga pra 3 aí. Beleza, um Mitsubishi PSK 5434. Mitsubishi prata. Pajero. Beleza, eu vou fazer cagante.